boa de barquinha de berinjela com aquilo que teve, de repente, no jantar, no almoço de ontem, que você não vai desperdiçar e que vai virar um recheio maravilhoso com uma farofinha fit aqui no Você Bonita, Luana Budel. Bem-vinda. A quem chegou agora. Muito obrigada. Tava com saudade de você. Ah, também, Carol. Não, eu quero ver os temperinhos que você vai usar, porque você vai fazer ainda uma coalhadinha pra acompanhar. Vamos, pra acompanhar, porque daí fica aquela coisa brasileira, mas com toque árabe, né? Berinjela e coalhada. Verdade. Comida árabe total. Combinam. Agora, deixa eu só achar. Eu estou aqui com a... com os ingredientes. Deixa eu ver, tem tanta ficha aqui, porque eu nem olhei. As fichas, um monte de ficha. Eu não estou... ah, não, eu tô sim. Eu botei tudo aqui, ó. Aqui, ó. Tá tudo aqui, meus ingredientes. Vamos lá. Deixa eu te fazer uma pergunta antes de claro. Começar. Você falou dessa brincadeira de juntar o árabe e tal, da berinjela, uhum. Que combina com a coalhada. A coalhada é considerada um molho? Ela é considerada um acompanhamento? Ela é... porque tem um monte de coisa que envolve a coalhada, né? Tem. Dependendo da receita, ela pode ser um acompanhamento. Agora, tem umas. Uma que eu me inspirei nessa, que foi berinjela com coalhada mesmo, que é um prato árabe. Tá. É uma quantidade de coalhada que é como se fosse um purê no prato. Ah. Então, ela faz parte do prato também. Entendi. Aqui, a gente vai fazer uma porção menor, porque nós, brasileiros, a gente não consome tanta coalhada assim dentro de um prato. Fica saboroso também, mas aqui vai ser como um molho. Entendi. Né? Mas quem gosta muito, quem gosta, pode ser um acompanhamento. Pode, sem problema nenhum. Imaginei, porque eu vou notando aí esse negócio árabe, né, que tem o marido árabe e tal, e o consumo da coalhada, ai, muito bom, muito bom. Vamos lá, a gente vai usar então pra nossa berinjela, olha que fácil, que barato, hein? Uma berinjela, meia xícara de chá de arroz integral, cozidinho, então pode ser aquele que sobrou, meia cebola em cubos, três dentinhos de alho, uma colher de chá de açafrão fresco. Ó, tá aí misturado tá até com alho. Uhum. Então, o açafrão e o alho. Um quarto de xícara de chá da abobrinha ralada. Ai, que delícia. Uma xícara de chá de farinha de pão integral. Sal a gosto. Uma xícara de chá de folhas verdes. Duas colheres de sopa de azeite, cebolinha e salsa a gosto. Menina, isso vai ficar maravilhoso. Vai ficar bem gostoso. Nossa. Então é pra juntar tudo mesmo. Pega abobrinha, pega cenoura. Nora, tudo que sobrou. Ah, não tem abobrinha, foi a cenoura, vai alho poró, palmito, o que tiver na geladeira, porque tudo combina, né, no final das contas. Vai virar tudo um recheio. Vai virar tudo um recheio. E o que eu já fiz aqui, Carol? Eu já assei, eu coloquei essa berinjela pra assar no forno a 180, 200 graus, até ela murchar. Virei dos dois lados e ela murchou aqui, tá? Tá. Aí eu vou tirar a tampa dela. Você não fez furinho? Fiz, bem lembrado. Fiz os furinhos porque às vezes ela estoura, né? Antes de colocar no forno. Antes de colocar no forno. Ai, eu amo berinjela. Ai, também. Nossa. Coisa muito boa. Como é bom. E eu fiz ela assada em vez de fazer cozida, porque eu acho que o sabor dela assada é mais gostoso do que ela cozida. Tá. Tá? Ó, e eu tiro o recheio, porque o recheio vai ser a parte do nosso... Você não colocou nada, sal? Nada, nada. Vou temperar tudo agora, na hora que for pra panela. E berinjela, gente, mas faz bem pra tanta coisa. Aliás, a gente podia falar da berinjela, né? Chama a Gabi Esteves pra gente falar de berinjela. Pronto. Mas tem tanta coisa que... gente, e aquela história do... depois a Ale pode contar pra gente, nossa Nutri que tá aqui hoje. Fazer aquele... você deixa e faz um... uma bebida de berinjela, né? Você coloca berinjela no estoma. Uhum. Será que emagrece, né? Tem esse mito. Tem uma história também dessa bebida que é pra diminuir o colesterol. Eu ouvi já, eu não sei se é verdade, mas eu já ouvi algumas vezes. Vamos buscar a resposta. Vamos buscar a resposta. Daí, ó, gente, só dá uma picada nela, porque como ela já tá bem macia, ela vai se desmanchar na hora que for pra panela. Tá. Tá? Aí o próximo passo, Carol, a gente vai fazer a refoga. Tá? Ai, deixa eu tirar essa tampa de berinjela. Quanto tempo ficou no forno? Ah, ela foi bem rápida. Nesses dias quentes, assim, 15 minutos, 20 minutos, ela já fica molinha, tá? Já põe um monte, já faz um montão, uma vez. Aí, a primeira etapa, a gente vai começar com o azeite, colocar só um pouquinho. Pra dar aquela grilhadinha. Se você quiser aumentar um pouquinho, Lu, até Ai, vamos aumentar, é. Depois você abaixa. Cebola. Opa. Aqui o alho e o açafrão. Gente, esse é o açafrão fresco, é aquele, a cúrcuma que a gente chama de açafrão da terra,
Mas agora na feira você encontra ele o fresco, né? Que é a raiz que lembra o gengibre. Que é daquele jeito que você até mostrou. Uhum. Você rala. Rala, ou pica. E acho que vale muito a pena utilizar porque o sabor e a cor fica diferente do seco, né? E você tem você consegue absorver melhor ele também. Se não tiver, se não encontrar, aí vai pro seco, vai pro açafrão da terra em pó mesmo. Tá. Eu acho que foi a Sandrinha, não foi, Sandrinha? Foi o açafrão que você colocou pra tosse. Olha isso, Sandrinha. Pra tosse? Ela fez assim, ela pegou mel, um pouquinho de mel, umas gotinhas de limão e um tantinho assim, uma colher, menor colher de café de açafrão. Olha só. Misturou, tomou, tosse passou. Tá aí. Sandrinha Cultura. Sandrinha. Ela falou isso pra mim, eu falei que ótimo saber disso, apresentadora com tosse não dá. E vai soltando a cor, né? Vai soltando a cor. O açafrão, que delícia. Ó, Carol, agora chegou a vez do nosso arroz do dia seguinte, né? Porque na casa de todo mundo sobra o arroz, né? Sobra. Sempre sobra, na dieta. E olha, pra quem chegou agora, olha isso que Luana Budel está pronta. Eu adoro as suas invenções. Ai, que bom, é Carol. Uma barquinha de berinjela totalmente diferente do que você já viu. Tem uma farofinha fit e um recheio maravilhoso. Uhum. Então e caseiro, coloca, né? Fácil de fazer. Dá uma repassadinha. Nossa, vamos. Leva tudo pra panela? Tudo pra panela. Você colocou então no forno, amoleceu, você tirou o recheiozinho da berinjela. Isso. E aqui ficou a casca. Então, ó, tem a casca aqui. Que é cheia de fibra, hein? Aí. E aí o resto você leva tudo pra refogar. Tudo pra, faz a refoga básica da cebola. Que cheirinho bom. Aí coloca o arroz. Aqui a abobrinha que eu trouxe. O recheio da berinjela. Temperei com sal de ervas. Sal marinho com ervas. Nossa. Tá? Aí o pessoal em casa tempera com sal que... Se quiser. Adoro. Ai, tô viciada nesse negócio. E aqui ia ficar muito bom, Carol. É, né? Dá um tchauzinho. Ó. Folhas verdes, gente, qualquer folha verde que tiver em casa. Mesmo? Até o alface. Uma das receitas clássicas com alface é sopa de alface, você pode fazer um refogado com alface. Nunca pensei. Né? Então, e essa daqui é uma alface, na verdade, uma alface japonesa. Pronto. Aí, pra finalizar... Vou colocar um pouquinho da farinha de rosca integral, gente, que vocês fazem com o pão amanhecido, né? Foram lá, tem o pãozinho integral em casa, pega o pão amanhecido, bate no processador, no liquidificador, você tem a farinha de rosca, tá? Isso. Pronto. Isso. Só que boa ideia. Aí. Ó. Pá, pum. Deixa eu te perguntar uma coisa que certamente vão perguntar nas redes sociais. Se a Pergunte. Gente quiser colocar uma proteína, eu pensei até que você tinha colocado uma lentilha, um grão de bico, porque você tem essas ideias, uhum. Você não come proteína animal, você só come... Não, eu como. O que ficaria legal, então, pra gente botar uma proteína? Aí? Tudo aqui, gente. Carne, frango, as vegetais, né, as leguminosas, que nem você falou, até lentilha, feijão, grão de bico, feijão, tudo. Ai, que ideia ótima. Ah. Pronto. Sabe o que pode rolar também? O que, Carol? Um ovinho, por causa da farofinha. Ovinho, total. Você faz aquele ovinho na farofinha. Com total. Essa farofinha que você tá ensinando. Adorei. Ó, aí a próxima etapa aqui, teoricamente, já tá pronto, Nossa, viu? Nossa, mas deve estar muito bom isso. Eu tô chocada. Aí o que a gente faz, Carol? A gente começa a rechear. Tá. Tá? A gente vai levar essa berinjela pro forno. Não é pra assar, pessoal. É só pra esquentar, porque já tá pronto, né? A berinjela já tá assada, o recheio já tá pronto, a farofa. Uhum. Mas a gente leva um pouquinho no forno pra dar aquela esquentadinha. Aí. E, ó, aqui sempre sobra recheio. Ai, então, que delícia! Você pois da berinjela fica uma farofinha extra. Eu tenho vontade de pegar a colher e botar ali na panela. Aproveita. Direto, assim, comer. Ai. Vou experimentar. Tem aqui, ó. Ai, meu Deus, coisa boa. Você sabe o cheirinho que tá aqui. Que aroma maravilhoso. Comida boa é assim. Vamos passar, então, os ingredientes da nossa coalhada enquanto você vai recheando? Vamos. Olha lá. Pra nossa coalhada, uma xícara de chá da coalhada light, que já está à venda, mas se não, você ensina a gente como é que faz coalhada. Sim. Duas colheres de sopa de azeite. Suco de meio limão. Duas colheres de sopa de hortelã, sal a gosto. Ai, que delícia. Ai, Pronto. Gente, olha isso aqui, olha isso aqui. Deixa eu mostrar isso aqui. Aqui, Saulito.
Olha isso. Ó, ainda com um pouquinho da farinha de rosca integral em cima, só pra dar aquela crocância final. Se a pessoa tiver o pãozinho de forma, ela tritura, né? Põe na frigideira, na torradeira e depois tritura ou leva no forno. Total. Olha isso. Eu ainda pensei no ovinho, hein? Um ovão, né? Ei, vai com um ovão aqui em cima? O bifão. Mara, né? Um bifão. Um ovão já vai ficar, nossa, olha que linda que tá, né? Você é um arraso. Deixa eu experimentar, vai, senão eu vou ficar com vontade. Opa. De comer. Enquanto isso, eu vou colocar aqui no forno, Carol. Ai, pra gente, você desculpa, provar quentinho. Mas eu preciso provar agora esse negócio aqui que ela fez. Ô, refogado, eu quero pegar um pouco de tudo. Nossa, gente, só um minutinho que tá meio quente. Tem perguntinha do público já, né? Ai, que exagero, né? Olha o tantão que eu peguei. Ai, essa hora olha maior que a barriga. Né? E é mesmo o negócio, olha. Deixa eu ver. Você. Delícia. Que bom. Não tá mara isso? Você viu isso? Pega tudo que sobrou. Faz a barquinha da berinjela. E vai ser feliz, né? Nossa, já tem marmita pra noite, já tem o jantar, já tem a marmitinha do almoço do dia seguinte. Totalmente. Você vai dando a picadinha, ó. Vou dar uma picadinha no hortelã pra gente colocar aqui na... Tá. Enquanto você vai picando, eu vou fazer uma coisa. Eu vou aproveitar que eu tenho aqui no meu celular, eu não vou falar qual é, depois eu falo no meu Instagram pessoal, tá? Que eu não posso fazer propaganda disso. Mas é, funciona pra gente ter informações. A gente falou da berinjela, uhum. E eu fiquei agora na dúvida de algumas características da berinjela. Eu tenho um aplicativo aqui que conta um pouquinho. Eu vou colocar pra vocês. Espera aí. Vamos lá. Berinjela. Berinjela é tudo de bom. Essa foi cozidinha, né? Foi no forno, mas é como se fosse cozida, como né? Como se fosse cozida. Olha isso. 0,3 gramas de gordura. Olha. Nada. Nada. 8,5 gramas de carboidrato. Nada. Porque é uma quantidade ótima de um carboidrato de legume maravilhoso. 1,5 gramas de proteína. Pasme, tem proteína na berinjela. 100 gramas tem 36 calorias. Gente, é... Tá bom, berinjela é vida. E aí, quando a gente olha outras coisinhas, deixa eu ver, vitamina C, tem vitamina C, tem cálcio, tem 13,5 gramas de cálcio. Olha só. Ferro, 0,4 de ferro. Potássio, 345 gramas. Eu acho que aqui tá em gramas. Por quê? O potássio é aquele que a doutora Gisela contou pra gente que equilibra o sódio. Isso é miligramas, desculpa. Então, 345 miligramas. Desculpa, gramas não, eu tava muito. Miligramas de potássio só tem 3 de sódio. Então, você tem o equilíbrio. Olha só. Pra, né, pra não reter líquido. Gente, a berinjela é tudo. Por isso que falam que ela é diurética. Pra dieta, que quer diminuir o sal também, o sódio, pronto, cai na berinjela. Porque tem potássio. Gostei da ideia. Próximo passo, coalhada. Então, hortelã, salzinho de ervas, um pouquinho do limão, tá? Dependendo do limão, coloca mais ou menos, porque o limão Tahiti ele é mais azedo, o limão siciliano ele é um pouco mais doce. Um pouquinho de azeite. E como você faz a sua coalhada se a pessoa não quiser comprar no supermercado pronta? Pega o iogurte, coloca numa peneira, ou com um pano de prato bem limpo, ou com um perflex daqueles de cozinha, e deixa o soro cair, tá? Bota na geladeira, né, tampa, e deixa lá um dia na geladeira que você tira todo aquele soro, aí deixa fica... Pingando. Deixa pingando. Ah, é, aquele filtro de café dá... O filtro de café, sabe que eu não tentei, mas eu acho que dá, Carol. É bem provável, viu? Na cabeça, sim. Deixa, daí pode deixar até no... Como é que é o nome da outra parte que a gente coloca aquele filtro de café, aquela parte de plástico do... É, então, na boca ali, né? E fica pingando ali. Deixa ele pingando. Vê se o café faz coalhado. Faz coalhada, gostei. Ah. E às vezes é fácil, às vezes não tem esse papel, né, que é o de utilizado na culinária, né? Totalmente. Ai, que bonitinho. Se eu só ver como é que tá. E o resto tudo igual. Mara. Tá ótimo. Mara. Ai, que delícia. Tá pronto. Deixa eu te fazer outra pergunta. Você levou a berinjela pro forno? Uhum. Só pra esquentar, porque ela já tá pronta. Porque tá pronta, né? Mas como ela ficou aqui muito tempo fora, né? A parte dela da casca, principalmente, ela esfria. Tá. Então, pra você servir ela quentinha, bota um pouquinho no forno, depois tira... E utiliza normal. Vamos lá. Berinjela pronta. Olha que linda que está essa berinjela. Como é fácil, hein? Fácil. Olha que lindo que fica nesse só prato um aqui. Só tal. Muito bom. Coalhada. Coalhada. Você quer em cima ou do ladinho sua coalhada, Carol? Ah, pode pôr em cima. Pode pôr em cima? Eu curto uma coalhada, eu curto. Tem perguntinha do público, Glaucia? Ó.
Ai, que delícia. Olha, coisa linda. Ah, estão perguntando de substituição da berinjela. Tem gente que não gosta de berinjela, é verdade. Com a abobrinha daria abobrinha, certo? Abobrinha, super. É. Abobrinha tanto italiana quanto brasileira. Ai, gente, mas quem não gosta, vocês viram tantas coisas boas que eu falei, que eu peguei no... Vale a pena. Vale super a pena. Vale muito a pena consumir berinjela. E é tão barato, Se quiserem fazer até com tomate, pode fazer, né? Abre o tomate, tira o recheio e faz a farofinha com tomate em vez. Faz um refogadinho para o tomate. Fica um... Boa ideia no tomate, deve ficar muito bom também. Vamos sentar lá. Vamos sentar lá. Que tá aqui hoje a nossa berinjela, a nossa barquinha com coalhada. Bem deliciosa. Bem. Tô louca pra experimentar. Me conta. Aí tem calorias hoje? Ou não? Senão eu já falei as calorias também, né? Aí você vai ver o quanto que você colocou do arroz. Que outro recheio você acha que a gente podia colocar de proteína? Podia colocar um franguinho desfiado junto? Poderia, com certeza. Berinjela e frango. Combina também, um belo, né? Acompanhamento. Gente, essa farofinha tá tudo na vida, olha. Nossa. Ai. Sandrinha, eu quero levar a coalhada pra minha casa. A coalhada dela é a melhor. Olha isso. Ai, que delícia. Bom, né? Limãozinho. Uhum. A coalhada, né? Que você pode fazer com iogurte. Uhum. Hortelã e o sal. Hortelã. E um pouquinho de azeite. Se quiserem deixar ainda mais light, não precisa colocar nenhum azeite, né? O azeite, ele fica super saboroso, mas pode tirar também. Não consigo falar nesse momento. Glaucio, você não tá entendendo o que tá acontecendo. O pessoal não consegue falar. Sandrinha vai guardar pra mim, que eu vou ser feliz. E você, claro, conta pra gente o que você vai aprontar nesse final do ano e o que, que vem ano que vem, que eu imagino já vem cheio de novidades. Você gosta de viajar pra conhecer, né? Uhum. E estudar, e cultura, e a parte até gastronômica, uhum, de muitos lugares. Já tem o próximo? O próximo ainda não, porque agora eu estou montando minha horta. Eu tô investindo nisso. Como assim? Como é que vai ser isso? Porque eu mudei, né? Eu fui pra uma casa agora, tem um espaço de quintal ali na frente bem interessante, que é uma vila, e eu quero fazer uma horta urbana já. Comecei com a compostagem, e eu vou pegar, aproveitar essas férias pra começar a fazer ali, pra plantar abobrinha, tudo, alface, ali dá. Você ali tá dá. Brincando. Nós vamos gravar aí. Gente, nós temos que gravar o início, o meio e depois com tudo. Por favor. Claro, vai você ser um prazer. Você deixa a gente lá? Lógico. Vamos lá, né, Glaucia? Gravar esse início, vai ficar lindo. E é claro, você sabe plantar, você sabe fazer tudo isso? Tô começando a fazer curso. Você tá já aprendendo? Tinha uma ideia, mas assim, uma ideia como uma pessoa, né, que gosta de planta. Agora eu quero entender melhor, porque no final tá tudo conectado, né? O que a gente come, a gente planta e... E tudo, e você e vai tudo. Colher na sua horta ali, sim, né? Vai ser a sua comida. Sim, pra fazer a comida pros cursos, por exemplo, pro pessoal, pros meus cursos, e aproveitar já isso. Unir o útil ao agradável. Que ideia legal. E quem sabe você não tem um espaço aí na sua casa que pode, né? Então a gente vai te ensinar. Totalmente. Vamos aproveitar esse seu início. Isso é a nossa nova era, né? As hortas urbanas, cada vez mais. Isso eu me inspirei em vários amigos e chefes que já fazem, e pessoas que não são cozinheiras, mas gostam desse lado e que fazem, né? Então, por que não? O pessoal pode entrar em contato com você também para saber a respeito disso? Para vocês pode, trocarem figurinhas? Pode, claro. Que ótimo! Então, ó, vou passar para vocês o site. Tá maravilhoso. Você arrasou. Parabéns. Culinária simples, barata, deliciosa. Vai mudar aí o arroz e tudo, né? Do dia a dia na sua casa. falandoabobrinhas.com.br, adoro seu site, falandoabobrinhas.com.br, o Insta, arroba Luana Budel, tudo junto, arroba Luana Budel. Adoro você, obrigada, adoro o seu trabalho. Sempre um prazer te estar aqui. Te desejo sucesso, então, nesse novo empreendimento, vamos dizer assim, porque vai dedica um trabalho. Dedica um trabalho. E eu faço questão de ir lá gravar e acompanhar tudo. Vou falar com a equipe. Obrigada, viu? Obrigada até também, Carol. Próxima. Até a próxima. Mas, ó, entre em contato com ela mesmo, porque os cursos dela são maravilhosos.